show you my Dixon bedroom call for a KVU win. Who the fuck's in my apartment? Ready. Fight. Você sabe quem eu sou. Eu não tenho nada a esconder. Eu não tenho nada a esconder. Vocês... Você sabe que eu sou. I feel good. Você sabe quem eu sou. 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 I wish we had one of these.